Investidores no aguardo de explicações sobre a taxa Selic no Senado, dados de inflação e balanços das Big Tech, estes e alguns outros assuntos. A gente vai falar no Investidor em Foco desta terça-feira que está começando. Sejam bem-vindas e bem-vindos a este episódio do Investidor em Foco, que tem muito assunto importante para falar de mercado financeiro, cenário econômico e conta com a nossa especialista em recomendação e portfólio, Camila Fioravante, para esta tarefa. Camila, como está você? Oi, Rê, bom dia, boa tarde, boa noite a todos os nossos ouvintes. Estou muito bem, obrigada, tudo jóia. E por aí, Rê, tudo em ordem? Tudo em ordem. Depois de um fim de semana com feriado, fica tudo melhor, né, Camila? E tem feriadinho vindo de novo, hein? Não é? A gente dá uma boa recarregada na energia. Camila. É verdade, com certeza. É verdade. E queria conversar com você sobre essa expectativa dos investidores em relação à ida do presidente do Banco Central, Roberto Campos Neto, ao Senado. Porque o atual patamar da taxa Selic tem dividido opiniões no mercado. Alguns economistas acham que é a estratégia correta diante do nível da inflação que temos hoje, o crescimento econômico do Brasil. Mas tem outros economistas que entendem que já passou da hora da taxa cair. E o presidente do Banco Central, ele vai explicar em uma audiência pública no Senado nessa terça a estratégia de política monetária que está sendo adotada na economia brasileira. Queria saber de você, as expectativas, pensando nessas divergências que existem, as expectativas devem estar lá em cima, hein? Com certeza, Rê, sem dúvidas. Para a gente falar um pouquinho, né, da expectativa dos analistas, conforme você já bem colocou, parte sugere ali que, de fato, esse patamar de juros, ele segue o ideal, parte segue falando que está muito alto, então nada melhor do que a gente olhar ali para o Boletim Fox, né, que é o resumo das expectativas de mercado a respeito de alguns indicadores ali da economia brasileira. E a mediana para os juros básicos no fim de 2023, ele segue em 12,5%. Então, não houve ali nenhuma alteração nessas últimas semanas. Inclusive, na segunda reunião do Copom esse ano, o colegiado até afirmou que a conjuntura marcada ali por alta volatilidade dos mercados financeiros e também expectativas de inflação desancoradas em relação às metas em horizontes mais longos acaba demandando ali uma maior atenção na condução de política monetária. Então, aqui fica um desafio muito grande para o Banco Central aqui no Brasil, né, para eles decidirem ali o rumo da política monetária. Mas voltando à pergunta, né, na semana passada, o presidente do Banco Central, Roberto Campos Neto, ele reconheceu que a inflação no Brasil está diminuindo, mas de forma mais lenta do que o esperado. E ele destacou também que os núcleos de inflação, eles seguem resilientes, o que mostra que a autoridade monetária, ela tem que ser persistente. Aí só lembrando, né, inflação alta sugere ali que o Banco Central, ele vai ficar mais duro, né, num ritmo de juros, num patamar de juros um pouco maior. Inflação começa a ceder, já começa ali a ceder também uma possibilidade para o Banco Central começar a reduzir taxa de juros. E o Campos Neto, ele ainda disse que é preciso observar uma redução das estimativas de inflação e reforçou também que a inflação de demanda no Brasil justificando o atual patamar da Selic e que a situação fiscal do país é um outro elemento entre as justificativas dos juros a 13,75% ao ano. Na sexta-feira, inclusive, o presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, ele voltou a se dirigir ao Campos Neto e pedir a redução da taxa básica de juros brasileira. E tivemos também a fala do próprio presidente, presidente Lula, né, em Portugal, de que o Brasil tem um problema que é a taxa de juros muito alta. E ele disse que o nível de juros atual acaba desestimulando os investimentos e impede o consumo. Então, a gente vê ali um desafio, Rê, muito grande, né, referente à política monetária aqui no Brasil, de certa forma,
a gente vê ali uma certa cobrança, né, do governo em cima da redução da taxa Selic, e por outro lado, inflação ainda segue preocupando aqui no Brasil. Então, sem dúvidas, essa reunião ali do Roberto Campos Neto essa semana, ela vai ser muito importante para o mercado entender os próximos rumos de política monetária aqui no Brasil. Perfeito. E você tocou no ponto da inflação, né, Camila? Falando em inflação, essa semana também tem resultado de IPCA 15 por aqui, né? É isso aí, Rê. Teremos sim o resultado do IPCA 15. O IPCA 15 nada mais é do que ele é considerado ali como uma prévia da inflação. Mas apesar de ser considerado uma prévia, ele acaba sendo muito, muito bem acompanhado, sim, pelo mercado. Aí, só voltando ali também, falando um pouquinho do relatório Fox, que foi divulgado ontem, ele apontou uma ligeira alta ali, né, uma leve alta nas expectativas de inflação para 2023, mas com estabilidade para 2024, 2025 e 2026. Então, quando a gente compara a semana anterior, a mediana das estimativas ali para a inflação mensurada pelo IPCA para 2023 subiu de 6,01% para 6,04%. Mas, né, vale a pena a gente lembrar que a meta central é de 3,25%, com um intervalo ali de tolerância de 1,5 ponto percentual para cima e para baixo. Aí, só para a gente lembrar, na última divulgação, o IPCA de março subiu 0,71% no mês, foi pressionado ali principalmente pela alta dos combustíveis. E os dados, eles vieram abaixo da expectativa do mercado, que era de 0,77%. Quando a gente olha para o acumulado dos últimos 12 meses, o número desacelerou para 4,65%, vindo de 5,60% no período anterior, né? Então, foi um arrefecimento ali até que moderado. Só que vale a gente desmembrar esse resultado e falar que 8 dos 9 grupos de produtos e serviços tiveram alta em março, com destaque vindo principalmente para o grupo de transportes, que foi o que teve o maior impacto no resultado, com a gasolina, que subiu 8,33% com o resultado parcial da cobrança de impostos federais sobre alguns combustíveis ali no início de mês. Quando a gente olha para o núcleo subjacente, para serviços e bens industriais, ele também desacelerou, e o índice de difusão, que mede o percentual de itens com aumento dos preços, também teve uma queda, passando de 65,25% em fevereiro para 59,95%, indicando ali que a inflação ela está menos disseminada ali do que na margem. E a leitura, sim, ela segue indicando uma certa desinflação gradual. Quando a gente fala aqui do nosso lado, Rê, das nossas projeções, nós seguimos com a nossa projeção de inflação para 2023 em 6,1%, com aumento da alíquota de ICMS sobre a gasolina sendo compensado por uma menor inflação de alimentos. Mas nós revisamos a projeção para o próximo ano para 4,5% de 4,2%, com a maior desancoragem ali das expectativas de inflação. E assim a gente não, nós não incorporamos ali uma eventual revisão da meta que poderia levar a projeção de 2024 para cima de 5%. Então, quis trazer aqui um pouquinho ali do olhar, né, do mercado diante do Fox, também olhar aqui um pouquinho para as nossas projeções de inflação. Ótimo. Agora, a gente falou de política monetária local, mas é um assunto muito forte nos Estados Unidos, com esse ciclo de alta de juros. E na semana passada, tiveram alguns pronunciamentos de dirigentes do Fed, que é o Banco Central norte-americano, falando em juros de mais de 5% nos Estados Unidos. Isso contribuiu para um movimento de aversão ao risco na semana passada, visto muito pelas bolsas, Camila? Com certeza, Rê. Aqui a gente pode confirmar, né, que todo esse pano de fundo que a gente vê no Brasil, ele acaba acontecendo também ali nas
principais economias do mundo, né? É, Estados Unidos, Europa, então ali em algumas principais economias. Então esse clima de aversão ao risco acabou se agravando, sim, né? Nos Estados Unidos na semana passada, em meio a diversas falas ali de dirigentes do Fed, reforçando que a inflação americana ela ainda está alta, inclusive projetando juros ali acima de 5%. O colegiado do Fed mostra que a queda dos juros ainda vai demorar, e lá fora também os dirigentes deram várias declarações mais duras ali nos últimos dias, e não, o que a gente viu não foram só as bolsas americanas, né, caindo, mas também até a própria curva de juros americanas. É, vou só destacar aqui alguns comentários, né, que reforçaram esse coro ali de recentes comunicações oficiais do Fed. É, a presidente do Fed de Cleveland, a Loretta Mester, ela defendeu que o Banco Central americano deve ser prudente na definição dos próximos passos da política monetária, e ela apontou que parte dos efeitos do aperto recente ainda serão sentidos na atividade econômica e nos preços. E ela disse também que a autoridade monetária terá de aumentar os juros acima de 5% e mantê-los nesse nível por algum tempo. Aí vale a pena a gente lembrar que atualmente a taxa básica americana está na faixa de 4,75% a 5%. Mas tivemos também a presidente do Fed de Dallas, a Lori Logan, que afirmou que a inflação nos Estados Unidos segue muito alta, e que ao avaliar ali os progressos em direção à estabilidade de preços, buscará sinais de melhora sustentados nos dados de inflação, a evolução da atividade econômica e se houve mudança nos fatores que alimentaram a progressão de preços. Então, diante dessa incerteza sobre as perspectivas dos bancos, diante dos juros altos, aqui do nosso lado nós esperamos que o Fed faça agora uma pausa em maio, após o último acréscimo de 0,25 pontos percentuais. Mas, de certa forma, a inflação lá permanece bastante elevada e persistente e continua superando as expectativas ali da autoridade monetária, principalmente no núcleo de serviços. Então, assim, a gente espera que o Fed mantenha os juros estáveis, né, durante o resto desse ano, e só comece a cortar as taxas no ano que vem para levar a inflação para a meta. Boa, Camila. Nossa, muita água vai rolar até o ano que vem, hein? Com certeza, Rê, ainda tem bastante coisa para acontecer, bastante coisa para a gente estar acompanhando. Beleza. Antes da gente ir para a agenda, Camila, essa semana saem resultados dos balanços das Big Techs, né? É isso mesmo, Rê. Então, começa ali, né, a temporada de balanços das Big Techs, ou, conforme o mercado chama também, as Giant Techs. E o mercado acaba acompanhando de perto esses resultados, porque as empresas de tecnologia possuem um balanço um pouco mais alavancado, fazem mais dívidas também para financiar o seu rápido crescimento. Então, se os juros sobem, como a gente está enxergando ali nos Estados Unidos, o resultado operacional dessas companhias acabam piorando também. Então, se a gente relembrar esse mesmo período ali, só que olhando para o ano passado, foi um primeiro semestre ali para o mercado esquecer. Então, de janeiro a junho de 2022, os preços das ações das maiores empresas de tecnologia do mundo, que são representadas ali pela sigla FANG, né, Facebook, Amazon, Apple, Microsoft e Google, caíram cerca de 35% contra 25% da queda do S&P 500, né, que é o maior índice referencial ali do mercado de ações nos Estados Unidos. E essas empresas, elas são consideradas como resilientes pelos seus altos volumes de fluxo de caixa e número bastante sólidos nos resultados trimestrais. Essas companhias acabaram sendo abatidas ali, né, no ano passado por um evento inesperado, mas que já é bastante conhecido por nós, né, que é a inflação. Inflação ali preocupando os Estados Unidos. Acabou, né, ocorrendo do Banco Central elevar a taxa de juros e acaba impactando ali as Big Techs. E com essa escalada ali dos preços no mundo,
nos Estados Unidos, o Fed vem aumentando de forma severa os juros ali no país, e além disso, os investidores acabam buscando ativos mais conservadores e saem de exposição de maior risco, como os investimentos ali em ações. E assim sendo, os ativos de mais alto crescimento, que são chamadas de high growth tech, e aquelas operações de tecnologia que ainda não dão lucro, são as que acabam mais sofrendo ali. Mas falando especificamente ali das big techs, essas empresas acabam sofrendo um pouco mais devido a alguns fatores em comum, como a queda ali do movimento que nós vimos na pandemia, do fique em casa, que acabou dando muito lucro ali para essas empresas durante a pandemia, o fim dos cheques de estímulos às empresas também, e um pouco de medo por uma possível recessão econômica, principalmente quando a gente olha ali para os Estados Unidos, isso acaba impactando também. Então, geralmente, em cenários de estresse, o setor de tecnologia ele deveria se sair bem e ser mais resiliente, porque são empresas de qualidade, ou seja, com bom potencial de crescimento e números sólidos também. Mas vale a pena a gente lembrar que a inflação está alta, o Fed tem subjuros, o que não é algo muito comum. Então, até as empresas de tecnologia acabam sofrendo também. Então, agora o mercado aguarda esses resultados, né? Acompanha muito de perto para a gente entender porque até mesmo esses resultados acabam sendo um norte, um bom balizador também para a gente entender como que se encontra a economia americana. Com certeza. Agora, já falamos um pouco de algumas agendas importantes da semana. O que mais tem para a gente acompanhar até sexta-feira, hein, Camila? Perfeito, Rê. Na agenda local ainda hoje, nós teremos vendas no varejo restrito e ampliado de abril. E conforme a gente já falou, audiência com o presidente do Banco Central, Roberto Campos Neto, na Comissão de Assuntos Econômicos do Senado. Eu acredito aqui, Rê, que essa é a agenda principal da semana quando a gente olha aqui para o Brasil, essa reunião do Campos Neto. Mas, além disso, nós teremos ainda hoje, nesta terça-feira, o balanço do Santander Brasil. Na quarta-feira, teremos os balanços da Gol, da Vale, da 3R, além do relatório de dívida pública e também a divulgação do IPCA 15. Na quinta-feira, teremos o IGPM de abril, os dados do Caged e balanços da Cielo, da Multiplan e da Suzano. Já na sexta-feira, teremos ali dois indicadores, na verdade, muito importantes, que é a PNAD contínua e o IBCBR, que é um indicador aqui muito relevante de atividade no Brasil. Quando a gente olha para a agenda internacional, ainda hoje, nesta terça-feira, teremos os balanços da General Electric, da General Motors, da Verizon, Santander, Microsoft e Alphabet, que é a controladora do Google. A quarta-feira traz os balanços da Meta e da Boeing. Na quinta-feira, a gente tem ali os balanços do Credit Suisse, da American Airlines, da Amazon, da Intel e o indicador aqui, o índice de sentimento econômico da zona do euro. Já na sexta-feira, a gente tem decisão de política monetária do Banco do Japão, o PIB da zona do euro, aqui um indicador muito relevante para a gente também, para a gente estar acompanhando sem dúvidas, né? Para a gente olhar ali como que está o crescimento da zona do euro, mas teremos também na sexta-feira o PIB da Alemanha, CPI da Alemanha e os gastos com consumo nos Estados Unidos. Então, agenda bem recheada, cheio de resultados aqui de balanços para a gente estar acompanhando tanto aqui quanto lá fora. Muito bom, Camila, muito bom. Obrigada, boa semana para você e até a próxima. Obrigada, Rê, quero agradecer aqui a todos os nossos ouvintes e até a próxima. Obrigada a todo mundo que acompanhou esse episódio do Investidor em Foco. A gente espera vocês na quinta-feira para dar sequência à nossa série especial sobre planejamento em diferentes fases da vida. A gente espera vocês lá. Até!